نور اشتاق الله باس بيسان الله اشتاق سيمس زين مولا فيدي تنبي باس بيسان الله وفاميليا في بروفيت محمد صلى الله عليه وسلم سي كومبانيو اي توني كي كيسي جير سي جير نابو نابو كامينو ديبوس نيرمو سومان الله ordenano para cumprir contratos que não tomar que um outro. Allah azza wa jalla e ordenano para cumprir contratos. Contratos que se com a violação de lei de Allah e castalados. Não tomar que alguém Allah ordena para cumprir. Muçulmano que chore. Primeira forma de disciplina de guerra.
Chonan abou ko ci akwar abou ko ni ke ko ci jaar ko ci do le meta de ni gen ci ci yom bi ya sa ne ci ci do no ri ko ci ci ko ba ka se ta ko la fa e du hunna bo so ba mi ngeris ko dal ka mi ni mi nge ka sa ndiki di bi di yalla ndiki di bi di sin tabaki di di bi di yalla kel ta ka o ko mi so o jabla ou conversas. Essa primeira forma de disciplina minha. Esse que é o pior problema na nossa sociedade. Se é um passo que o mundo acaba com o homem minha, tem a voz minha que continua sendo desobediente a sinari, se é arrogante e tangibi, Deus dá o homem segundo passo. Suma é outro remédio e calcula a doença de ninguém, vai para o segundo remédio. Vai conforme o ensinamento de Allah. E fala, fahjuru na firma da direita. Segundo, vos olha ninguém na cama. Esse problema dos. Porque a mãe de ninguém se tem em dos olhos. Se a vos olha, ele não vai ter outro. Magari Miguel était de 12 hommes. Hommes qui caractérisent pour la colère. Il y avait Babus Nieris qui laissait hommes et Tababa qui laissait hommes. Si vous voulez, Miguel Casta. Miguel qui met Allah à sa manière. Si vous voulez, Allah, vous voyez la surah de Nisa, ayat numéro 34. Jesus pega peso na dina, ele esforça ao contra de si na manga de línguas. E tem ao contra de si na mandinga, na cura, na português, na inglês, na francês. Bem, mas isso é um capítulo só que está. Allah fala, Zola na cama. Se ninguém lhe casta, quer dizer, e que interessa que nenhum homem, e que não tem até nada a ver com o tababá, ele só se come que casar legalmente, vos olhar na cama 1 dia, 2 dias, 3 dias e não contar o que é uma passa. Mas que se ele me mede ao lado da sua janela, e que se ele me engane casta, não casa na sua cabeça. Mas nós não se importa de Allah subhanahu wa ta'ala, talvez Allah está filiando ele. Esse é o segundo passo. Esse segundo passo também, o bem que me engane daqui, né? E mata pior. E mata facilmente, e mata desobedecido. Allah dá o terceiro passo. Que terceiro passo? Para ele querer que ele me fale. Então, o nome de capítulo. Então, o nome, número de capítulo. Será versículo. E fala para o soldado. Quadribou o e fala para o soldado. Profeta Muhammad sallallahu alaihi wa sallam também ordena para a minha irmã para que eu não os traga para que eu tocasse cara para que eu tocasse manga de partes de corpo para que eu tocasse lá li representantes de povo que eles que estão representando aqui em casa da rede lá. Tudo se vira assembleia. O deputado de nação de Guiné-Bissau é de uma ser gravatas, é de uma ser canetas, nunca se disse. E unanimamente ou maioria, porque a democracia é capaz de liberdade. Não. Você está falando maioria que vence. A verdade que vence. Ele está falando, a maioria que vence. Mas Dina, ele está falando, a verdade que vence. E por ser unanimamente, que é concordo, eu estudo. Ou a maioria de deputados de nação, o Canadá de outra nação, guineense, ele pega a caneta,
يقول لك الله كبير يمكن يهتم. إليه أبنوس أنفس كي كان الله مشتي يفعل الله إيه ولي إنا بني بسوء أنه قلنا سيدنا ديبوتاد ديجيني بسوء يتم كاليتا لانا أسمبلينيا يفعل ديوس ابني افرنا القران سكران انوض نقول دينار اناني مامين او ميورية ابسولوتا اكان ابليكار نبيني بسارة نعم نسمع قال مطلع يا بروفان يقول الله نعم سوطة من جاري كلا كان بسيط نبيني بسارة نقول سيطة قلت ليس ما كلا كان سيطة دكنونا بغيره مسلمان سي الله فلسين هو ضرب الدم الله يكليتوني من سزيرك الله مدن من إداب الليل كي الليل الله كل ليل لكي الليل سنو سجير نونا في إرباش نونا في إرسوغرازة نونا في إستابيدا نونا في نفيدة بوشك نتركوا في نستنير ما نوم ماسا كي الليل الله نو فابريكا الليل بانو كابسة يكاكو دارنا نادي Minha casada, e
incredibile de marcar nenhum passo fora de casa de seu marido, sem permissão de seu marido. Mas a maioria de nós mulheres não. Está com 30 minutos na casa de banho, leva pouco. E acaba entrando na casa de banho, entra na porta e o urinho de cabeça tem na pata. E com verniz. Ela vê. E com lápis. E por suma. O profeta Muhammad agora fala. Só ninguém tem de dor de corpo que está por suma e sei que é na rua. Caso ao contrário, a hora que está com maridos na casa, o cara sente cheiro de perfume na comida. É cada perfume a hora que está com dinheiro, homens na casa. Quero um projeto, não sei o que, decido com média, etc. A hora que ainda sai, é perfume, e condenado, proibido, eles não. O que perfume é acabar, depende da sua porcheira, e bife o marido de homem falar, ele não sei. Você, o caceta, ele não pode sair daí, não vai? E viola o direito. E não é difícil, para o direito de companheiro não é violado, e não é difícil para não cumprir que contrato de casamento. Isso é o contrato de dinheiro, é direito de dinheiro, que direito comum que ele não dá. Se Deus dá na vida cumprir o São Unido, nós vamos falar diretamente, inshallah. Dona Pedro Allah para Allah para os pecados. Dona Pedro Allah para Allah dar facilidade de cumprir contratos com a Dona Pedro. Para saber para Allah se dá tanto. Para saber para Allah com a média. Para saber para Allah com os pagos de verdade. E sorteando dar facilidade para nossa equipe de verdade. Para saber para Allah com os pagos de felicidade. E sorteando dar facilidade para nos reduzir. Dona Pedro Allah e a irmã. Cada um dos que se não é irmãos na Palestina, manda ver Allah ver e essa pena de Deus. Eles que passam adiante para Allah e essa pena de Deus. Eles que sobreviveram para Allah apoiam-nos. Se uma maneira que apoia o profeta Muhammad na Ghazwat Badr, maneira que apoia o profeta Muhammad na Ghazwat Uhud, maneira que apoia o profeta Muhammad na Ghazwat Ahzab, dona ver Allah Azza wa Jalla fe Allah Kudal, para Allah os inimigos e orgulho. Para Allah com seus inimigos e para o orgulho de um muçulmano, nós sempre paramos. Para saber para Allah com Deus, para saber para Allah e essa força, para Allah e esse apoio e barulho de nós muçulmanos na Palestina, que tem a sempre nos vive e sentir para nós tudo. Manda para Allah, para Allah e esse bem, para o profeta Muhammad sallallahu alaihi wasallam, com seus companheiros, com sua família. Manda para Allah, para Allah, tudo que está bem para Allah e a saúde, e nós é nós que passa diante para Allah com Deus. Que nós não anima Allah e esse bem. Que junto que Cristo sobre ele é capaz para eles da comunidade.